Quando pensamos nas pessoas que dominaram o Velho Oeste, pensamos em foras da lei como Billy the Kid, xerifes como Wyatt Earp e jogadores como Doc Holliday. Mas as mulheres do Oeste Selvagem tiveram que enfrentar muitos dos mesmos desafios que os homens. Mas com um detalhe, tiveram que realizar essas façanhas em uma sociedade praticamente dominada por homens. Sejam bem-vindos! No vídeo de hoje, vou te contar sobre 7 mulheres do Velho Oeste com as quais ninguém gostaria de mexer. E eu conto com o teu like. Agora, sem mais demora, vamos para a história. Stagecoach Mary Fields nasceu em 1832 e passou sua infância na servidão forçada. No entanto, após a aprovação da 13ª Emenda à Constituição dos Estados Unidos, ela encontrou trabalho como carteira, tornando-se a primeira mulher negra da história a ser funcionária dos Correios dos Estados Unidos. Ela também trabalhou como operária para uma igreja em Cascade, onde, entre outras coisas, ela faria viagens incrivelmente perigosas para a cidade de Helena, Montana. Em uma ocasião, ela foi perseguida por lobos famintos que queriam devorar ela e seus cavalos. Mas nada poderia parar Mary, nem chuva, nem granizo, nem neve, nem alcateia de lobos famintos. Uma mulher destemida de 1,80m de altura e 90kg lutou sozinha contra os animais mortais com uma espingarda e um revólver. Kathy Williams estava destinada a servir seu país na Guerra Civil, mas teve 2 obstáculos em seu caminho na época. Ela era negra e mulher. Sendo uma mulher negra, ela não teria permissão para se aproximar do campo de batalha como nada além de cozinheira, lavadeira ou enfermeira. Mas Kathy queria servir como uma combatente. Como se estivesse em um filme, Kathy se disfarçou de homem. Ela adotou o nome de William Kathy e logo foi considerada apta para o serviço. Isso fez dela a primeira mulher afro-americana não oficial a se alistar no exército dos Estados Unidos. Kathy manteve o disfarce de maneira brilhante. Apesar de ter sido hospitalizada várias vezes, ninguém descobriu seu segredo. Ou talvez eles tenham descoberto e deixado passar por ela ter feito bem seu trabalho. Em 1898, 2 mulheres de Oklahoma com os nomes de Susan M. Bush e Mamie Fawcett chocaram todos do estado ao serem nomeadas vice-delegadas. Um artigo da época anunciando as nomeações das mulheres apontou que os criminosos de Oklahoma e em território indígena, os distritos onde as 2 senhoras devem operar, são da classe mais violenta e perigosa. Mais vidas são perdidas entre oficiais federais em um ano do que em todo o resto do país junto. E concluiu que as 2 mulheres destemidas e independentes devem possuir medalha de tipo excepcional para assumir voluntariamente tais funções. As 2 fariam prisões e cumpririam mandados no território indígena e, segundo todos os relatos, eram agentes bem-sucedidas. Nascida em 1869, Anne Oakley seria para sempre lembrada por suas excelentes habilidades de tiro. Anne praticamente desbancou todos os seus contemporâneos, especialmente os homens superconfiantes. Anne também era altamente dedicada à família. Após a morte de seu pai, quando ela ainda tinha 8 anos, Anne alimentava sua família caçando com um rifle. A partir daí, suas habilidades com armas continuaram a crescer. Ela eventualmente aproveitou essas habilidades em uma carreira no show business, onde ela ganhou o suficiente para sustentar sua mãe e 6 irmãos, enquanto ainda fazia doações regulares para caridade.
Anne era conhecida por realizar façanhas incríveis que ninguém mais poderia fazer com disparos, incluindo tirar um cigarro da boca de seu marido, acertar a borda de uma carta de baralho a 30 passos e acertar alvos atrás dela enquanto mirava por um espelho. Ela era tão respeitada que o Kaiser Guilherme II da Alemanha a deixou tirar um cigarro de sua boca com um balaço. Eleanor Dumont era um tanto misteriosa. Ela tinha um sotaque único que fazia alguns terem suposições se ela era da França ou Nova Orleans. Ninguém sabe realmente de onde ela veio. O que se sabe é que em 1849 ela apareceu em São Francisco e encontrou trabalho como distribuidora de cartas. Alguns anos depois, ela se mudou para Nevada, onde abriu seu próprio salão de jogos. Seu salão era conhecido por ser especialmente elegante, servindo champanhe em vez de uísque e recusando a entrada de homens muito sujos e empoeirados. Mais tarde, Eleanor aproveitou seu sucesso no negócio de jogos de azar em um rancho e começou a criar gado. Infelizmente, deu tudo errado. Eleanor foi enganada em seu empreendimento por um gerente de propriedade desonesto chamado Jack McKnight. Jack era um vigarista que a convenceu a passar a propriedade para ele. Ele então fugiu com todo o dinheiro dela e a deixou em dívidas. Um sujeito poderia passar a perna em muita gente, mas não em Eleanor Dumont. Eleanor caçou Jack McKnight e o eliminou com dois disparos de uma espingarda. Ela nunca se recuperou dos danos que o vigarista causou, mas teve sua vingança. Lori Dennell aprendeu a jogar com seu pai. Ele a levaria para o exterior e a deixaria observá-lo quando jogasse em alguns dos melhores cassinos do mundo. Mas depois que ele foi morto na Guerra Civil, Lori foi deixada para administrar a propriedade da família junto com sua mãe e irmã. Quando a enviaram para encontrar um homem adequado para se casar, Lori se juntou a um jogador chamado John Golden, que a convenceu a fazer parceria com ele por um tempo. Os dois acabaram se separando e Lori começou a estabelecer sua própria reputação temível como jogadora. As habilidades de Lori na mesa de cartas tornaram-se lendárias, e ela é conhecida por ter jogado com algumas outras lendas do Oeste Selvagem, incluindo o próprio Doc Holliday. Em uma mudança de carreira surpresa, ela se aposentou do jogo e se tornou membro fundador da Igreja Episcopal de São Lucas em Deming, Novo México. Della Haskett Rosson foi a primeira e única mulher a conduzir uma diligência e transportar o correio na Califórnia. O detalhe é que Della assumiu o trabalho com a idade de 14 anos, mais ou menos na mesma idade em que a maioria das crianças modernas está aprendendo a se orientar em uma escola fundamental. Della estava literalmente explorando as fronteiras do oeste americano em um veículo com uma impressionante potência de cavalos. A adolescente acabou por ser um prodígio. Ela se saiu tão bem em sua primeira missão que se tornou a condutora reserva regular das diligências e continuaria a ocupar essa posição por quase 10 anos. Ela se tornou a única mulher a pertencer à Associação Pioneira de Condutores da Califórnia e até serviria como vice-presidente. Assim foi a vida dessas mulheres que se destacaram no Velho Oeste por seu caráter e realizações. Se você quer criar um negócio na internet contando histórias e ter a possibilidade de ganhar dinheiro com o YouTube, clique no link do comentário fixado e saiba como. Eu fico por aqui e te peço para deixar o like e se inscrever no canal para receber todos os vídeos. Nos vemos na próxima história!